Quando Paulo Mendes da Rocha projetou essa casa em 1970, era o auge da repressão da ditadura militar no país. Ele mesmo tinha sido cassado da universidade naquele momento, estava proibido de trabalhar no Brasil. Então, o que eu acho é que ele traz para dentro das suas obras, e essa casa em particular, toda uma violência social que estava sendo vivida na forma de experimentalismo estético. E faz uma casa toda de concreto, introvertida, com a luz que vem de cima e não de janelas, um piso de asfalto pela sala. Então, essa casa, ela é uma obra singular que serve como matriz de experimentação e de reflexão, de estímulo para muitos artistas. Na curadoria que nós fizemos para essa exposição, nós pensamos em artistas que não só se deixam inspirar pela arquitetura, mas que gostam da cidade e que trazem esse ruído da cidade, esse elemento, né, difícil, complicado, do espaço público, para dentro do espaço expositivo, trabalhando, no caso aqui, por exemplo, com areia, com concreto, fazendo uma escada que reproduz a escada da casa como se ela tivesse arruinada. Então, é uma exposição de arte contemporânea numa casa que tem agora já pouco mais de 50 anos. A ideia dessa exposição começou há quase um ano atrás com a Fernanda Reston, da Central Galeria, que, além de galerista, ela é arquiteta. E sempre me estimulou, sempre pediu para eu fazer alguma coisa aqui na casa, porque é uma casa importante, uma casa do Paulo Mendes da Rocha, da década de 70, e estava fechada. E desde então a gente começou a estruturar a exposição, chamamos o Guilherme Wisnik como curador, fizemos essa curadoria mais ou menos a 6 mãos. O curador foi generoso no sentido de deixar os dois galeristas darem pitaco na escolha dos artistas a expor, e teve uma série de discussões super interessantes entre a gente.